Na tarde desta quarta-feira, a Polícia Civil de São Sebastião do Paraíso fez a prisão de 3 pessoas e a apreensão de uma suspeita na Avenida Monsenhor Felipe, onde estaria ocorrendo o tráfico de drogas. Com os suspeitos, foram apreendidas mais de 70 pedras de crack. O delegado de Polícia Civil, Tiago Bordini, traz informações e detalhes sobre essa ação. No domingo passado, foi conduzido pela Polícia Militar, foram conduzidos 2 indivíduos da cidade de Cajuru, que evadiram, né, da abordagem da Polícia Militar em atitudes suspeitas. A Polícia Militar, quando abordou os indivíduos, localizou com um deles mais de R$ 1.000 em dinheiro. Durante entrevista com os policiais militares e durante seu interrogatório aqui nessa delegacia, ele não esclareceu com propriedade a origem desse dinheiro, que estava em notas miúdas, né, em notas trocadas. Característico, né, de pagamento de drogas. Naquela ocasião, esse indivíduo foi ouvido e liberado, uma vez que não havia elementos suficientes, né, para prendê-lo em flagrante pela prática de crime, não havia sequer materialidade de qualquer crime. Ele foi solto. Posteriormente, entramos em contato na delegacia de Cajuru e recebemos a informação de que esse indivíduo ele tem várias passagens, né, pela prática de delito de furto, estelionato e tráfico de drogas. Diante dessa informação, passamos a investigar, né? Ainda que num curto espaço de tempo, já passamos a investigar esse indivíduo e conseguimos descobrir que ele estava residindo, né? Ele estava ficando na residência do conhecido, né, traficante de outros tempos aqui da nossa cidade, o Rato. Residência essa que é a irmã do Daniel Rato, ela mora, né, desde a prisão do Daniel, há mais de 3 anos. Então, diante disso, levantamos, né, que realmente existia, né, um fluxo de pessoas nesse local e ingressamos na residência, onde localizamos 4 pessoas. A Aninha, que é a irmã do Daniel Rato, né, conhecido traficante, que se encontra preso, que reside lá há bastante tempo, um casal de Cajuru, um casal da cidade de Cajuru, e uma conhecida usuária de drogas que reside na Vila Operária, nessa cidade. Diante disso, iniciamos as buscas na residência, que, diga-se de passagem, não possui móvel algum, alguns pertences pessoais só dos indivíduos que lá se encontravam, e diante da chegada da após a chegada da policial feminina, né, da escrivã de polícia que citou as buscas nas mulheres, foi localizada com a mulher oriunda de Cajuru, estado de São Paulo, mais de 70 pedras de crack, né, que estavam escondidas dentro de sua calcinha, e uma pedra de tamanho considerável, né, que certamente seria fracionada em demais pedras para serem vendidas, né, dentro do sutiã da mesma. A droga estava com a suspeita Camila Costa Leite, de 29 anos, que é companheira do suposto traficante Carlos Alexandre Rodrigues Chaves, de 35 anos. Ambos residem em Cajuru, interior de São Paulo. Juntamente com eles, também foi presa a irmã do traficante Daniel Rato, Ana Luísa Vilela Carvalhais, que estaria fornecendo local para a prática de tráfico de drogas. A quarta suspeita, que é a usuária de drogas, foi ouvida e liberada. Tiago, o senhor acredita que esse indivíduo, Carlos Alexandre de Cajuru, estaria tentando se firmar no tráfico aqui no município? A informação que a gente possui é essa, né? Que ele saiu de Cajuru, onde tem diversas passagens, uma vez que lá os policiais não estavam, digamos assim, dando sossego para ele, né? Então ele mudou para cá, onde ele está tentando se estabelecer no tráfico de drogas. Entretanto, né, numa ação rápida, né, da Polícia Civil, em 10 dias, né, que é o que ele mencionou se encontrar aqui, ele já foi abordado uma vez pela Polícia Militar e nessa segunda abordagem agora pela Polícia Civil, com certeza ele vai ficar preso. Além dele, as outras 3 também ficaram detidas? Na verdade estamos iniciando a lavratura do auto, né, de prisão em flagrante e iremos analisar os elementos, né, que possuímos, né, os fatos em si. Muito provavelmente 3 deles vão ficar detidos e uma vai ser liberada. Obrigada pelas informações. É isso.